Fala, Chamihane! A dica de hoje é sobre o processo de gentrificação. Se liga! Galerinha, a gentrificação ela acontece quando nós temos o enobrecimento das áreas urbanas. O que é isso? A revitalização, por exemplo, de um bairro que está degradado. Então, isso acaba provocando a mudança do perfil do bairro. Essa mudança de perfil ela vai atrair uma população com maior poder aquisitivo. Mas, por outro lado, ela vai acabar expulsando a população com menor poder aquisitivo. Mas por que isso acontece? Primeira coisa, você tem um aumento do valor do solo, a famosa especulação imobiliária, e também você tem um aumento do custo de vida da população. Então, Chamihane, para entender esse processo, se liga, se lembra aí da revitalização, se lembra também do enobrecimento dessa área e você vai fechar o nosso Enem. Valeu!